Em 18 de fevereiro de 2016, foi promulgada a Emenda Constitucional número 91, que trata da desfiliação partidária sem prejuízo para o mandato. Nós vamos conversar nesse TRE Bahia Especial com o mestre em Direito Eleitoral e também analista judiciário do TRE da Bahia, o professor Jaime Barreiros, que vai nos falar um pouco sobre essas novas mudanças da emenda. Professor, primeiramente é um prazer receber o senhor no TRE Bahia Especial. A gente gostaria de saber o que é que essa emenda número 91 traz de novidade para o processo eleitoral. Bom, primeiramente gostaria de dizer que o prazer é meu de estar falando novamente com vocês. E o que essa emenda traz de novidade é que entre os dias 19 de fevereiro e 19 de março, ou seja, 30 dias posteriores à sua publicação, qualquer pessoa, qualquer detentor de mandato eletivo poderá trocar livremente de partido político sem perder o mandato. Então é uma flexibilização do princípio da fidelidade partidária que foi recentemente consagrado pela Lei 13.165 de 2015. Certo, então quer dizer que nessas eleições vereadores e prefeitos poderão trocar livremente de partido? Bom, vereadores e prefeitos já podiam, de acordo com a Lei 13.165. A grande questão envolve os deputados federais e estaduais. Essas pessoas ainda estão no início do seu mandato, que se iniciou no ano passado. E pela redação da Lei 13.165, não poderiam trocar de partido agora sem perder o mandato para disputar as eleições. O que se questiona é se essa mudança poderia ter acontecido no ano eleitoral, porque nós temos que lembrar que o artigo 16 da Constituição Federal impõe o princípio da anualidade, dizendo que alterações legislativas que venham a impactar no processo eleitoral devem acontecer um ano antes da eleição. Sem dúvida nenhuma que isso será questionado e o TSE futuramente vai ter que se manifestar se de fato essa emenda constitucional altera o processo eleitoral ou não, se ela, portanto, poderá ser aplicada nas eleições de 2016 ou não poderá. Mas, a princípio, o objetivo claro dos nossos parlamentares foi que ela venha a ser aplicada e que, portanto, o troca-troca esteja autorizado nesses 30 dias. E qual a avaliação do senhor sobre a promulgação dessa emenda na atual conjuntura democrática do Brasil? Minha avaliação é bastante negativa. Na minha opinião, é mais um golpe no sistema partidário representativo brasileiro. A fidelidade partidária é muito importante para que haja uma identidade maior entre o eleitor e o partido político. Afinal de contas, a filiação partidária é condição de elegibilidade. O nosso legislador constitucional entendeu que a representação política se faz através dos partidos. E essa emenda, aprovada agora e promulgada, faz com que pessoas com pouco mais de um ano de mandato possam trocar de partido livremente, sem qualquer tipo de justificativa, e ainda venha cumprir mais 3 anos de mandato parlamentar. O que faz com que pessoas que foram escolhidas, eleitas, por exemplo, para fazer oposição ao governo, possam migrar para partidos governistas, alterando completamente a correlação de forças políticas no Congresso Nacional. Então eu entendo que é um golpe na democracia, uma emenda casuística que infelizmente foi aprovada e que denota a necessidade de uma maior participação política do cidadão para evitar que absurdos como esse continuem a acontecer. Professor, muito obrigada pelos esclarecimentos. Nós agradecemos a você que nos acompanha no nosso canal no YouTube. Essas e outras notícias você confere também no nosso site e redes sociais. Até o próximo programa.